É, chegou o momento de me despedir dessa Phaser. Alguns anos com ela, acabei até usando pouco. Comprei para fazer um curso de pilotagem em autódromo. Serviu para isso? Andei em alguns momentos, mas quase não peguei estrada, não viajei. Acabou que não dava. Eu tenho outra moto, eu usava outra. E agora as motos passam a não servir mais depois de um tempo, né? Ela não é uma moto tão rápida para pista. Aceleração super rápida, não é? É uma moto mais de velocidade final, é para rodovia mesmo, que é onde eu não ando. Para mim não adianta muito. Essa moto hoje, que é 2008, agora em 2024, ela ainda, poxa, é útil? Vale a pena? Vale muito. Principalmente para quem pega bastante estrada mesmo, quem gosta de acelerar em rodovia. Ela é uma moto que é boa em alta, né? Chega aí seus 240 km por hora e é confortável. Olha a posição de pilotagem. A pedaleira não é muito recuada e o guidão não é semi-guidão, né? Guidão mesmo e fica alto. Então fica uma posição boa, como se fosse uma moto normal de rua. Ela é uma naked com semi-carenagem, né? Não é uma esportiva. Então é uma moto que sim vale a pena, mas para quem vai usar para rodovia e quem quer usar assim no dia a dia, dá para você andar tranquilamente no dia a dia com ela, né? Claro, é uma moto 4 cilindros, como toda 4 cilindros, ela tem aquela coisa, não tem um arranque rápido, mas quando enche o motor vai embora. Mas é isso, uma moto que vale bastante a pena sim. Pegando uma bem conservada como essa, 30 mil quilômetros rodados, vale bastante a pena. Motinho gostosa, painel muito bom. Não tem muito o que falar da moto não. É a única moto que não me deu dor de cabeça nos últimos anos. Manutenção nenhuma, só preventiva, troca de óleo, só isso. Moto excelente. Só troquei pneu mesmo. É isso, mas chega o momento de ir embora. Vou deixá-la numa loja e vamos ver se aparece alguém interessado. É isso. Valeu, Fazer. Obrigado por tudo. Mas chegou a hora de partir, tá? Aí o ronco, né? O ronco dela é tudo de bom.